É pequeno? Ah, tá pequeno. Toma. Passa, Tá fazendo, Miguel? Tô. Meu Deus, Zé. ó. Ah, tá saindo fumaça. Isso é porque o fogo tá pegando. Se não tá saindo fumaça, é porque tá bom. Deixa eu ligar. Pronto, pai. Peraí. Vamos ver isso aqui, ó. Aqui. Isso. Sério? Olha. Vê se eu traz aqui no outro. Aqui. É. Pronto, muito bem. Bora dormir no carro, pai. Dormir no carro? Dormir no carro? Sim. E a barra do termômetro aqui? Sei lá. Tô brincando. Você tá crochando. Daqui a pouco vai ter que contar as histórias. Quer que eu pare aqui? Vai. Nem começou a história de assombração. Você já tá com medo?